Olha o Marcos, cadê o Marcos? Tá andando de bicicleta. Olha a cabecinha do Marcos. Olha lá no Marcos. Agora é no modo Danilo. Olha o Danilo, olha. E o Marcos. O que ele fez? Essa aí, eu já tô. Quê? Olha na brita. Não, na brita é ruim. Olha o Danilo. Ai, viado. Ah, desculpa pelo... Cessa! Atropelar. Vai correr! Ah, agora vai. Não, Danilo, passa logo. Olha o Danilo!